Boa noite, morcegada, como vocês estão? Eu sei que para algumas pessoas que me conhecem isso pode ser uma surpresa, mas eu gosto muito de carro. Eu sempre gostei de carro desde que eu era muito pequena. Inclusive, eu tenho uma coleção tanto vasta de carrinhos de miniatura. Então, eu sempre gostei muito de carro. Eu cresci colecionando carro, eu cresci jogando todos os Need for Speed que eu conseguia encontrar. Então, eu gosto bastante de carro. Eu não sou uma especialista de modo nenhum, mas eu gosto bastante de carro. E algum tempo atrás eu encontrei um canal bem bacana sobre carros, que é o Auto Super. Eu encontrei o canal deles quando um dos vídeos deles apareceu nos meus recomendados no YouTube. E era um vídeo de provavelmente a série do canal deles que faz mais sucesso, que é o Lista 10. E como o nome sugere, no Lista 10, cada vídeo tem um tema. Por exemplo, Lista 10, carros mais caros, entre aspas, Lista 10, carros que gastam menos gasolina, esse tipo de coisa. Eu pessoalmente acho uma série bem bacana de assistir. Já aprendi bastante coisa no canal deles. Além dos vídeos do Lista 10, eles fazem outro tipo de conteúdo bem bacana. Então, inspirado nisso, eu resolvi fazer a minha própria lista. Não, eu não estou copiando. É uma inspiração, ok? É diferente. Então, eu resolvi fazer a minha própria lista de carros. E que tipo de lista poderia ser, se não uma lista trevosa, não é mesmo? Basicamente, eu fiz uma lista de 10 carros trevosos que todo gótico gostaria de dirigir. E já de cara, eu digo que não vai ter nenhum carro atual nessa lista. Eu escolhi todos os carros vintage, alguns modelos que eu gosto bastante, e que eu acho que se encaixariam muito bem na garagem de um gótico. É claro que góticos são conhecidos por gostar de coisas vintage e velhas, então eu achei que seria apropriado. Mas antes da gente começar a nossa lista, a gente vai ouvir uma palavrinha do patrocinador desse vídeo. Eu mesma. Sim, eu gostaria de tirar um pouquinho do vídeo aqui pra falar do meu livro. Pra quem não sabe, eu publiquei um tempo atrás. Esse é tecnicamente o meu segundo livro, mas é o primeiro publicado por uma editora, que foi uma editora aqui do Pará, a editora Folhando. E esse é o meu livro, Os Filhos de Povelha. Eu gosto de escrever ele como um thriller sobrenatural. Ele basicamente acompanha uma jovem canadense chamada Eleanor Bourdier, e ela é sequestrada por um assassino de aluguel a mando de uma organização bem suspeita. E basicamente ela é levada para a Ilha de Povelha, na Itália, que é uma ilha real que existe, que é conhecida por ser bastante assombrada. Eu uso a história real da ilha e misturo com a ficção. Se você gosta de Stephen King e Dan Brown, eu acho que você vai gostar desse livro, ou pelo menos tem uma boa chance de você gostar desse livro, porque eu acho que eles são autores que servem bastante de inspiração pra mim. Então, se você quiser dar uma checada lá no site da editora Folhando, que eu vou deixar na descrição, lhe agradeceria muito. É um ótimo jeito de você me apoiar e apoiar o que eu faço aqui no YouTube. E, inclusive, o meu primeiro vídeo aqui no canal foi lendo o prólogo desse livro. Então, se você estiver curioso para saber como é mais ou menos o clima dele, eu também vou deixar o vídeo aqui embaixo linkado, tá? Ou nos cards aqui em cima. Agora de volta ao vídeo. E também, uma coisa que eu tenho que falar logo é que esses carros não estão em nenhuma ordem específica. Não é tipo do pior carro pro melhor carro ou vice-versa. Eu só botei eles aqui em qualquer ordem, tá? É só uma lista mesmo. Então vamos pro primeiro carro da lista, que é um Ford Thunderbird 1959. E se por acaso você acha que reconhece esse carro de algum lugar, é porque você provavelmente já viu ele sendo pilotado por uma personagem muito ilustre chamada Elvira, Rainha das Trevas. Sim, esse é o carro
da Elvira no filme dela. É claro que a versão dela é modificada, tá? Tem o clássico banco de oncinha e tem vários detalhes macabros no carro, como o volante e o detalhe na frente, na grade, mas você ainda consegue reconhecer o exterior dele. É claro que a versão dela é conversível. Essa série do Thunderbird, pelo que eu pesquisei, ela veio tanto com o teto fixo quanto conversível. E eu acho que é um carro tão elegante, tão... Ele é a cara dos anos 50 e eu acho ele tão charmoso, assim. Ele não é aquele carro quadradão e também na parte traseira tem esses detalhes que parecem asas, muito sutilmente, mas tem, e eu acho isso muito charmoso. Então, é claro que ele, preto, é a cor ideal pro gótico. Inclusive, todos os carros que vão aparecer aqui vão ser na cor preta, porque... Mas eu simplesmente adoro esse carro, eu acho ele maravilhoso. Esse visual dos quatro faróis na frente, circulares, dois de cada lado, eu adoro. Inclusive, o meu carro favorito do mundo, que é o Ford Mustang GT, ele também tem os faróis circulares, então eu não sei se é por causa dele que sempre que eu vejo um carro com esse tipo de farol me agrada tanto, ou se é só o estilo que eu gosto mesmo. E eu acho que, com certeza, um gótico teria ele na garagem, por ele ser tão icônico, sendo o carro da Elvira. Em segundo lugar, a gente tem o Lincoln Continental, modelo de 1978, que também é outro carro super charmoso, um sedã super clássico, e a grade dele na frente é aquela grade quadradinha que tem tipo só no centro, eu acho super icônica. Ele é um carro mais quadradão que o Thunderbird, que a gente falou anteriormente, em questão de design, mas ainda assim eu gosto bastante. Inclusive, essas rodas eu acho que super combina com o resto. E eu adoro o teto de vinil. O visual do teto de vinil eu acho que, não importa qual seja a cor do carro, num sedã desse eu acho assim sensacional. E eu acho que se eu tivesse um sedã que se parecesse remotamente com um Lincoln Continental, eu provavelmente ia pintar o teto pra dar esse efeito, porque é uma estética que eu simplesmente amo. Então, se você é um gótico que também quer se sentir um mafioso, eu acho que esse carro é perfeito. E agora a gente vai do luxo ao popular, né? Porque a gente tem que acomodar góticos de todos os bolsos. E no terceiro lugar, a gente tem o Volkswagen 1600, mais conhecido no Brasil como Zé do Caixão. Isso é verdade. Quando esse carro saiu nos anos 70, ele ganhou o apelido de Zé do Caixão. Por quê? Eu não tenho certeza. Mas, aparentemente, ele virou o queridinho dos taxistas. Aparentemente, provavelmente era um carro econômico e de baixo custo. Então... É natural, apesar de não ser muito querido de modo geral, porque as pessoas acharam ele feio. Eu não acho, eu acho ele fofo, eu acho ele charmoso, eu acho ele bonitinho. É claro que não vai ganhar nenhum concurso de beleza, mas olha, gente, ele preto, olha como ele fica bonitinho, sério. olha isso. Mas o nome do carro é Zé do Caixão, eu tinha que botar ele nessa lista. Afinal, que gótico pelo menos não ouviu falar do Zé do Caixão, não é mesmo? Então, eu acho um carro super adequado, se você for um gótico econômico. E em quarto lugar, a gente tem o Cadillac Fleetwood do ano de 1968. Mas não é qualquer Cadillac Fleetwood, e sim um Cadillac Fleetwood que foi modificado para ser um carro funerário.
um carro funerário daquele estilo bem vintage, bem antigo, que tem, mais uma vez, aquela traseira que pode ser em vinil, que geralmente tem uma tonalidade diferente do resto do carro, que é um modelo, meu modelo favorito de carro funerário. E é claro que eu tinha que adicionar um carro funerário nessa lista, porque, mais uma vez, é uma lista trevosa. Então eu tinha que adicionar um carro funerário, até porque tem vários góticos que têm carros funerários, né, que usam no dia a dia. Então, é claro que eu tinha que adicionar um carro funerário aqui. E eu adicionei esse Cadillac Fleetwood, porque olha pra esse carro, olha quão lindo ele é. E um detalhe que eu acho bem bacana é a parte da frente do carro, que tem esse design, essas formas geométricas que, pra mim, lembram uma asa de morcego. Eu não sei se vocês têm a mesma impressão, mas pra mim isso lembra, isso dá muito uma vibe de morcego. Então eu acho que é super adequado pra essa lista, mais ainda. Além de ser um carro funerário, eu acho super charmoso, totalmente teria um carro funerário. Desse tipo, é claro, porque os carros funerários atuais, eu não gosto. Eu não acho eles agradáveis aos olhos, entendeu? Eu acho que os carros funerários antigos eram bem melhores, principalmente esse modelo, que é bem, bem clássico. Provavelmente vocês já devem ter visto esse modelo em filmes americanos. É bem comum. Se você quiser levar o seu amigo morto-vivo para um passeio, esse é o carro. E em quinto lugar nessa lista está um carro muito especial, que vocês ou já ouviram falar, ou se você assistiu a série, você sabe exatamente que carro é esse. E é claro que eu estou falando do Chevrolet Impala 1967, que é claro foi um dos personagens mais importantes da série Sobrenatural. Alguns amam, alguns odeiam, mas essa série fez totalmente parte da minha adolescência. Eu parei de assistir ela há muito tempo, porque ela não tava mais boa, simplesmente ela tava ficando muito ruim. Então eu simplesmente parei de assistir. O último episódio passou recentemente e eu não assisti porque eu não ia entender nada de qualquer forma, porque eu não assisti há muito tempo, mas enfim. Esse é um carro lindíssimo. Mais uma vez, ele é aquele sedã quadradão, espaçoso, típico carro americano. O Impala que eles usaram na série é lindo, ele é perfeito. E é claro que o modelo de 1967 foi o modelo que eles usaram na série. É preto, é lindo, tem os faróis, que eu já disse que eu amo. A grade, aquela grade larga, totalmente cromada, linda. Esse carro é maravilhoso, eu totalmente teria. E é claro, considerando que ele apareceu em Sobrenatural, ele foi um carro que já viu a sua parcela de fantasmas e vampiros e monstros em geral, então eu achei que era super válido incluir ele aqui. Em sexto lugar, a gente tem um carro que é pra apelar pra você que é um gótico mais esportivo, você que é um gótico mais descolado. A gente não tem só carros glamurosos, a gente tem os descolados também, que é o exemplo desse lindo Pontiac GTO 1968. Ele naturalmente já parece um carro que você usaria pra corrida. Inclusive, esse modelo me chamou a atenção porque ele apareceu em dois filmes que eu assisti nos últimos dois anos, que foi, é claro, o filme do Need for Speed, a adaptação pro cinema do jogo Need for Speed, que é um carro que aparece no início, e também ele aparece no filme biográfico do John DeLorean, que saiu também recentemente. O nome em inglês é Driven. É um filme muito bacana que eu totalmente recomendo você procurar pra assistir. Pra quem não sabe, John DeLorean
foi o criador do carro que ficou super famoso na série De Volta para o Futuro, o DeLorean, que foi um carro que realmente parecia super futurista. Então, esse filme conta a história dele. Esse carro aparece, ele é o carro do protagonista. Eu vi esse carro e achei, adorei o modelo dele. A frente dele, eu tinha tudo pra não gostar, mas de alguma forma eu gosto dessa grade dividida, que tem uma interrupção no meio, escrito GTO. Eu acho um design bem interessante, bem bacana. Então, se você é um gótico que provavelmente seria o protagonista de um filme de ação, esse é o seu carro. Mas se você prefere ser um gótico espião, a gente tem um carro pra você também. Porque em sétimo lugar, a gente tem o clássico Aston Martin DB5 1965. Que, é claro, é o carro do James Bond. Acho que não preciso elaborar muito. Com certeza a maioria de vocês reconhecem o modelo de cara. E ele em preto fica ainda melhor, ouso dizer. É claro que eu vou dizer isso. Mas também é um carro um pouquinho mais redondinho, nem tão quadradão. Se você quer parecer um espião rico e glamouroso, você pode com esse Aston Martin. É claro que ele tem o formato da grade super icônico dos Aston Martins, que é esse arco, né? Que eu gosto bastante, acho super bonito. Os faróis dele são redondos, não tem dois de cada lado, tem só um. Mas ainda assim eu gosto por causa do tamanho, acho que é um tamanho bem legal. E é, mais uma vez, um carro muito bonito pra você, gótico, que quer ir nas suas missões de espionagem. E em oitavo lugar, a gente tem um dos carros mais antigos dessa lista, que é um Packard Twin Six de 1932. E se você não reconheceu esse carro ainda, que vergonha, hein? Mas ele é o carro da família Adams, no primeiro filme da família Adams, de 91, com a Angelica Houston e o Raul Julia. E ele é simplesmente o carro do gótico aristocrata. Olha isso, olha que charme, que lindo. Esse visual do estepe na lateral do carro é simplesmente maravilhoso. É claro que esse formato do paralama, do arco que vai em cima da roda dianteira, é um design tão, tão bonito, tão elegante. Sem falar no teto. O teto de vinil. Tudo, desde todos os ângulos desse carro são bonitos. Olha que coisa maravilhosa. Sem falar também no pneu, que tem essa faixa branca. Super charmoso também. Então, se você tem uma família trevosa ou monstruosa com você, esse é o seu carro. Em nono lugar, a gente tem outro carro funerário, porque eu não resisti, mas esse é um carro ainda mais antigo. É um Rolls-Royce Phantom 1 de 1929. E é claro que com o nome de Phantom, eu tinha que botar aqui, que é nome mais perfeito que esse. O nome do carro é Phantom. Eu não preciso dizer mais nada, eu posso só seguir pro próximo carro. Não, mas a gente vai falar um pouco dele. É claro que, mais uma vez, ele segue o design do Packard, que a gente acabou de falar, do Família Adams, porque ele é de uma época bem próxima, embora seja um pouquinho mais antigo. Mas esse é mais um carro funerário, né? Já dá pra ver pelo design que esse é o caso. E mais uma vez, ele tem o step do lado, ele tem esse design sobre as rodas, ele tem os faróis redondões, assim, bem grandes na frente, super clássicos. Então, eu acho muito lindo esse modelo e eu tinha que incluir aqui. Então, se você quiser um desse, só tenha cuidado para não vir alguns fantasmas com ele. Vamos seguir pro próximo. E em décimo lugar, a gente tem mais uma vez
um carro que é mais voltado ao gótico compacto, que não quer ocupar muito espaço, quer manobrar o carro com facilidade, mas ainda assim quer pilotar um carrinho charmoso que tem nome de inseto. É claro que eu tô falando do Volkswagen 1200, conhecido internacionalmente como Beetle ou Besouro, mas aqui a gente chama ele de Fusca. Esse modelo que eu escolhi é de 1970, que eu acho que é o modelo mais bonito que tem. E eu não preciso introduzir, todo mundo sabe, todo mundo conhece o Fusquinha. Tem até a música do Fuscão Preto, que eu não vou cantar aqui, mas enfim. Então a gente tem um Fuscão Preto aqui, que também eu acho que ficaria lindo na garagem de qualquer gótico. É um carro tão icônico, muita gente não gosta, muita gente acha feio também. Eu acho ele lindo, tá? Eu gosto do modelo novo também, mas é claro que o modelo antigo fala mais com o meu gosto, simplesmente porque eu gosto de carro antigo. Então, mas é isso. Se você for muito alto, se você for um gótico muito alto, talvez você não caiba dentro do carro, mas se você ocupar tão pouco espaço quanto o carro, com certeza é uma boa escolha pra você. E essa foi a nossa lista de 10 carros trevosos que todo gótico gostaria de dirigir. Eu espero que vocês tenham gostado. Comentem aqui embaixo se vocês adicionariam algum outro modelo nessa lista, que vocês acham que deveria ter aparecido. É claro que eu tinha que falar de 10 modelos, então quem sabe eu faço uma outra lista, não sei. Mas posso até fazer uma lista só com sugestões de vocês, se for o suficiente. Por favor, curtam o vídeo, vocês me ajudam muito se vocês gostaram. E o mais importante, compartilhe ele onde você quiser, seja com seu amigo que gosta de carro, seja nas suas redes sociais. Só por favor, compartilhe, que você me ajuda bastante na divulgação do canal. Se possível, recomende meu livro pra alguém também que você acha que pode gostar. E por favor, se você é novo por aqui, se inscreva no canal também, porque aí você não perde os próximos vídeos que vão vir, e eles vão ser muito bons. Então, eu não sei por que você ia querer perder, mas enfim, você que sabe. Inclusive, vocês devem ter visto que o meu último vídeo que eu upei foi, na verdade, um short, o meu primeiro short, e caramba, ele fez muito sucesso para os meus padrões. Então, muito obrigada a todo mundo que assistiu aquele vídeo e apoiou ele e ajudou ele a pegar bastante views. É muito satisfatório para mim ver isso, e isso me incentiva a criar ainda mais conteúdo. Então, muito obrigada pelo apoio àquele vídeo. Inclusive, pelo fato de ele ser relacionado à história. E eu quero falar um pouco de história aqui, inclusive eu tô preparando um vídeo bastante especial que é relacionado com história e góticos, então se inscreva pra você não perder esse vídeo, óbvio. Eu vou deixar o meu último vídeo de reação aqui do lado, e a gente se vê no próximo vídeo.